vai existir, ó. Cerveja e um galão de gasolina. Vai, então eu vou contigo. Vambora. É isso. Então. Isso aí, vamos lá. Sombra Filmes, Alf Hope. Olha aí, ó. Sombrafilmes.com.br. Seja membro e ajude a manter a equipe nas estradas em busca das melhores trilhas. Agora sim. Vamos chegar chegando no 12. Sombra Filmes Off-Road 24 horas com você. E fazendo hora extra, hein?